Eu tô quase fazendo o quarenta, né? Um, dois, três e... Será que escutou a loja? Eu te odeio. Será que tem uma lixeira do menino? Eu acho que eu quero que eu pegar a estrela, eu fico com o lazarinho. Eu tenho 17 mil horas. Eu não vou deixar esse cara pra passar. Vai, Luigi! Eu tenho muito azar, muito azar, muito azar. Com esse aí. Não, mano, tá tirando esse daí. Pô, ruim. Não, a estrela é minha. Porra. Agora a estrela tá mais forte que o cara. Eu vou ter que pegar. Coitado do moleque. Ah, não.
Luigi, sua vez. Vamos, Luigi. É bom, amiga. A perder 10 mil igual todo. Caralho, ele me perdeu. Ele perdeu uma sorte grande. Oiê. Oiê. Dez, número da sorte. Vai, pelo estrela. Não, CDR. 3, 2, contra 2. Eu tô aqui, vou tirar. Certo. Qual é esse? Não sei qual é esse. Mano, só tem pior. Caralho. Isso deu um sustinho. 1, 2, 3 e 2. Faz gol contra não, imbecil. Empate.